fight. Primeiro round, as duas teams de pistola estão na altura de testar as configs da consola. Os itens do bomb site ocupam bem a posição, enquanto os terroristas vão lançando a confusão. Fake aqui, fake ali, smoke aqui, flash ali. Enemy spotted, o Krieg andai. Faz o hold até aos 30, nenhum CT avançou. Então siga a rasfia, team, go, go, go. No meio do tiroteio, alguém leva o CT bem desmarcado por detrás do caixote. O inimigo nem cheirou, mete a bomba, faz o pulso porque o backup já chegou. Bombsite ocupado, dominado pelos T's, mas cuidado, os CT's têm grandes e USB's, bang bang. Mas a bomba explodiu, a tática era boa e o people conseguiu. Trem, nuke, inferno e das dois. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang bang, nesse kick, isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Trem, nuke, inferno e das dois. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang bang, nesse kick, isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Segundo round, dá pasta para equipar o meu boneco. O colete e capacete, os CTs fazem eco. Façam olhos na esquerda, no meio e na direita. Eles andam por aí, todos juntos à espreita, mas estamos equipados da cabeça até aos pés. Calas, flash, smokes e HS. Entramos no BS sem estrilho, está-se bem. Devem estar no B porque não há, não está ninguém. Mete a bomba e eu avanço porque ali já vai dar maca. Faço full, viro 4, vinham a correr de faca. Falta um, atenção. O mano talvez abuse, verifica o bom site. Cuidado com o Ninja de Fuel, Zarão.